Era pouco mais de 3 horas da madrugada quando o carro invadiu a feira, deixando barracas e produtos que seriam vendidos espalhados no chão. 2 pessoas que estavam trabalhando ficaram machucadas e uma criança, filha de feirante, quase foi atingida pelo carro. Que é um bêbado, entrou dentro da feira, ó. O que que ele fez? Quase tirou a vida de uma criança que estava deitada aqui. A criança que quase foi atropelada é a Érica. Ela ficou com as pernas arranhadas. A mãe, Jeane, conta como tudo aconteceu. Eu tinha montado a banca, né? E tava querendo pôr as verduras. Aí, de repente, veio esse carro. Parou. Veio acelerado. Parou. Aí, ele tentou engatar a marcha ré. Não tava dando conta. Eu até falei pro meu marido. Aí, ele tá tentando engatar a marcha ré. Meu marido brincou. Aí, vamos lá empurrar. Aí, do nada, ele foi pra trás um pouquinho e já veio acelerado. Do que ele veio atropelando tudo, as bancas do meu vizinho e a minha. O maior susto foi quando viu a filha embaixo da estrutura da banca que tinha acabado de ser atingida pelo carro. Fiquei em choque, porque eu gritava o nome dela e ela não me respondia. Quando eu cheguei lá... O carro também. E aqui, a Érica, que estava deitada justamente nesse lugar que você está agora, né, Érica? Você estava aqui nesse cantinho, aqui embaixo da banca, estava descansando, quando só escutou a barulheira. Isso, quando escutei a barulheira, quando eu acordei tinha um monte de cavalete assim, em cima de mim, das minhas pernas. Aí eu peguei, assustada, fui e chamei minha mãe, até que eu saí e ela me puxando. E fiquei eternamente assustada. O motorista tem 38 anos e foi submetido ao teste de bafômetro cerca de 2 horas depois do acidente. Mesmo assim, o exame confirmou que ele estava bêbado. Ele contou à polícia que tinha ido a uma festa próxima dali e estava indo embora para casa quando tudo aconteceu. O motorista foi preso, trazido para a central de flagrantes e vai continuar aqui até que passe por uma audiência de custódia que deve acontecer nesta quarta-feira. Somente nessa audiência é que o juiz vai determinar se irá arbitrar uma fiança para que ele seja solto.